Ô, seu Eugênio, história de Pedro Malazarte, eu não lembro nenhuma? Hã? Do Pedro Malazarte? Pedro Malazarte, não me lembro, não. Só não lembra? Não lembro. Nossa! Não lembro. Eu não. Achei que o senhor ia lembrar. É, não lembro. Hã? Porque a história do Pedro Malazarte é... O pessoal gostava, né? É, gostava. É. É, tem uma história dele que eu... Até tem fundamento, viu? Ele saiu, né? Andando. Diz que passou num lugar. Achou uma rodia de cipó na estrada. Enrolada. Ele olhou, juntou. Foi embora. Andando, andando. Na frente ela achou uma porteira. Jogada assim, né? A porteira velha. Ele sabe, vou levar essa porteira comigo. Porteira pequena. Pegou, sacou nas costas e foi embora. Andando, andando, daqui a pouco saiu um homem com uma porca magra, né? Daí ele falou, o que você vai fazer com essa porca? Matar ela, pinchar fora, porque não dá mais nada. Se a senhora der ela pra mim, eu carrego, você pode levar. Catou a porca, vamos embora. Aí foi andando, andando. Aí chegou numa casa lá, né? Um casarão. Já tava escurecendo. Ele chegou, bateu o palmo, pediu pouso. Daí o homem falou para ele, você pode pousar aqui, só que tem. Aqui na minha casa, não, o senhor vai dormir naquela fazenda velha lá. Isso já tá bom. E só que tem de lá, a pessoa diz que é assombrado, você não faz conta. Eu não tenho medo. Aí eu jantar e tudo, o homem falou para ele, foi lá, ajeitou para ele lá, né, arrumou. Casa assoalhada, né? Assoalho de madeira. E casarão veio. Daí, disse que estava dormindo, que daqui a pouco escutou barulho, andando. Né? Um saio. Ou na casa. E barulho, tropé de gente. Aí ele falou, o que é que estão andando aí? Ficou quieto, parou, né? Aí, a cabeça desceu de novo, começou a andar de novo. Daí ele tornou a falar, né? Quem é que estão andando aí? Atrapalhando em dormir aqui, que é isso? Amanhã eu preciso andar mais. Não falou nada. Daqui a pouco falou para ele, seu, que é isso? Eu vi que você é corajoso, né? Daí ele respondeu, por quê? Eu tenho coragem, sim. Daí, ele falou para ele, então vem aqui, vamos no torso, se tiver coragem. Ele foi. Eu disse, tem coragem mesmo? Se tenho. Eu disse, então vá lá naquele canto, naquele quarto. Pegue lá a cavadeira e o enxadão. Ele foi lá e pegou, né? Eu disse, agora me acompanhe. Ah, sim. Daí eu estava dormindo lá em cima, né? É. Daí eu... Daí falou para ele. Disse, é que você tem coragem mesmo? Então joga um fio de cabelo, bota aqui para mim. Ele pegou a rodinha de cipó e jogou. É. Coisa olhosa. Tá bom, o cabelo é grosso. Agora eu quero ver o piolho. É. Ele pegou a porca e jogou. É. Daí o homem, pois lá falou para ele, você está de acordo. O fio do cabelo copiou e está de acordo. Quero ver o pente agora que você tira. Ele pegou a porteira e jogou. Disse, está tudo de acordo, vê isso aqui agora. Ele foi. Daí que ele falou, né? Pega o enxadão e a cavadeira e me acompanhe. Daí pegou a cavadeira e foi, acompanhou ele. Chegou num canto lá no quarto, você arrebenta o suai aqui. Ele arrebentou. Acabou com o chão e agora. Ele cavocou, tirou um pote de ouro. Disse, pode levar você. Pode fazer o que você quiser dele. Você me tirou do sofrimento. É. E por causa desse pote de ouro, eu não estava nem no inferno, nem no céu. Se agora eu vou ter um lugar para mim. Isso é a piada do filme da Lanzagem, viu? Essa eu não conhecia, não. Hã? Essa eu não conhecia. Não conhecia. Mas então ele livrou uma alma? Hã? Será que ele livrou uma livrou alma? Livrou a alma, né? É. A alma estava amarrada naquele poste. Tava, né?
Tá amarrado ali por causa do dinheiro que ele escondeu e não contou para ninguém, ele morreu, mas ficou com aquilo ali, né? Uhum. É. Daí ele descobriu tudo, tirou, acabou o sofrimento dele, né? É. Oi, mas é a primeira vez que eu ouço uma história do Pedro Malazarte que a enganação dele ajudou alguém, né? É. Porque sempre ele se dá bem e o outro se dá mal, né? É. Mas essa aí, os dois se deram bem, né? Se deu bem os dois. É. Isso porque o senhor não sabia nenhuma história do Pedro Malazarte. Mas o senhor não vai comer mais ali? Não, tá bom. Eu sou magrinho assim porque eu como pouco mesmo. Ah, é? Mas eu nunca vi. Não é desfeita, não. Muito legal. Nossa, gostei. Eu gostei dessa história. Hã? Muito legal essa então, história. Então, Vai que o senhor lembra a outra aí já. É, mas não lembra. Não lembra. Isso não. É. Mas o senhor lembrou essa, né? Essa aí só lembrou. É. Então tá bom.